Isso é o que acontece quando você faz a troca de óleo de motor eletrônico com óleo 15W40, óleo mineral. Eu insisto muito nesse canal. Motor eletrônico tem que ser feito a troca com óleo sintético. 530, 1030, 1040. Na minha opinião, essas caminhonetes têm que usar um óleo 10W40, quiçá 5W40. Na minha opinião, é o motor, é o óleo ideal para caminhonete a diesel. Inclusive, eu coloquei na minha um óleo 540 para me testar. Olha lá. Aí o cliente vem fazer serviço aqui, pede regulagem de válvulas, troca óleo de câmbio automático, coifa de homocinética, você faz orçamento. Quando tira tampa de válvulas, você se depara com esse monte de borra aí. E agora? Como que faz? É, senhoras e senhores, é complicado, não é mesmo? É complicado, olha aí. Triton 2014, 184 mil quilômetros rodados, tem que ser feito a regulagem de válvulas a cada 100 mil, ele não sabe se foi feito, a gente iria, vamos fazer, mas vamos chamar ele para ver esse motor dele por dentro, né? Que borra. Eu vou, novamente, tendo este veículo como exemplo, eu vou insistir com vocês, troquem no máximo, é 10 mil, que seja com 10 mil. Eu, nas minhas caminhonetes, eu troco óleo do motor com 5 mil quilômetros e óleo, uso 10W40 e sintético, 100% sintético. Caminhonete eletrônica tem que ser 100% sintético. Tá aqui a prova aqui, ó. Tá motor mostrando, certo? Aqui a realidade não é laboratorial, é a realidade dos fatos e aí você tira suas conclusões. Vamos fazer o seguinte, os serviços que o cliente autorizou, e a gente vai chamar ele para ver isso aqui. Você vai acompanhar o desdobramento deste serviço. Puxa a vinheta. Senhoras e senhores, saudações. Come to, come on! Aqui quem vos fala é o Detão. Falamos direto da Agauto Mecânica 4x4 de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. Seu canal preferido, seu canal número 1. Assista o vídeo e fique fã! Senhoras e senhores, eu já falei pra vocês quantas vezes sobre óleo de motor. Hoje em dia, em veículos de 2006, caminhonete 2005 em diante, que é a Hilux, 2008, que é a Triton, 2012, que são as demais, somente óleo eletrônico. E Nissan 2010, 11, enfim, motor 100% eletrônico a diesel, o óleo tem que ser sintético. E eu aconselho um óleo coringa para as caminhonetes, 5W40. Eu coloquei na minha caminhonete para testar, certo? Vai ter um vídeo desse teste no meu, na área de membros. Tem que falar de membros, colocar esse vídeo lá. E coloquei para testar. Aí a caminhonete ali, olha a borra lá. Olha a borra lá, olha a borra lá. O comparativo que eu fiz, tem uma Hilux ali, ó, com 100 mil quilômetros, tá? É 80 mil quilômetros a menos, verdade. Mas se você comprar as duas caminhonetes, a outra parece que é zero. Não tem nenhuma aqui aberta com essa quilometragem de 100 e poucos mil. Mas na minha caminhonete vocês já viram com 130 e o óleo limpo lá dentro. Enfim, senhoras e senhores, não tem mais com esse tema, tá? Tá no manual? Verdade. Eu vou até ver se não tem manual. Vou ver se tá o 1540 lá pra gente tirar essa dúvida. Vamos tirar esse tema. Vamos lá ver a caminhonete? Certamente que sim. Fazia tempo que a gente... Fazia tempo não. Fazia um tempo que a gente não fazia vídeo... Começava um vídeo desta posição, Oscar Ghost 2 aqui, né? E aqui, ó, você pega ali nossos parceiros MG Freios, Bardal, Repsol, Caiaba. Tá lá, ó. Show de bola, né? E aí já é o segundo esses dias, eu comecei de uma, acho que foi de uma CW4, né? Eu comecei daqui, eu lembro que eu comecei um vídeo daqui esses dias. E estamos começando de novo. Triton 14, 15, ou 13, 14, mas tem 14 no ano. 180 mil,
E aí eu digo para você o seguinte, ela é 13-14, 181 mil quilômetros rodados. Muito bem. Vai fazer óleo de câmbio, regulagem de válvulas, coifas de 300, como sempre estraga as coifas de 300 de Triton, impressionante como estraga. E no que a gente tira a tampa de válvulas para fazer a troca. Infelizmente, pessoal, estamos na correria santa e eu não peguei a tampa de válvulas antes. A tampa de válvulas está devidamente protocolizada, olha aí. Certo? Vocês tinham que ver como é que estava aqui, ó. Aqui estava grosso. Eu queria ter filmado antes a tampa de válvulas, gente. Mas, infelizmente, não filmei. Mas essa tampa aqui estava cobrindo este motor ali. Esse motor aqui tem como cobertura esta tampa aqui. Então você já tem uma base de como estava esta tampa. E agora como que ela está voltando para o veículo, certo? A nossa parte a gente vai fazer bem feito. Agora aqui para descarbonizar isso aqui, você só desmontou o motor. Porque por mais que você tenha cuidado para tirar a sujeira daqui, ela vai descer essa sujeira. E eu não sei como é que tá o pescador lá embaixo, já, se já tá obstruído, se já tem alguma obstrução, certo? Porque teoricamente, um motor desse estado aqui deve ter alguma obstrução, o pescador, né? Enfim. O W97, acho que tá na hora de nós tirar a tampa de válvula da sua caminhonete, hein? Fazer um regular de válvulas e ver se você tá colocando óleo sintético nela. Fala pra mim aí. Fala nos comentários aí. Olha aí. Aqui, senhoras e senhores, o que é o problema aqui? É a tampa de válvula. Tampa de válvula. É o óleo que está sendo usado, certo? E a periodicidade. Se você colocar um óleo 1540, você pode até colocar. Vamos ver se está no manual. Mas tem que colocar com no máximo 5 mil quilômetros, tá, gente? Um motor bruto como esse aqui, o óleo vai consumir a aditivação dele toda. E essa borra aqui, geralmente é formada da queima dos aditivos. Eles vão soltando essa borra aí, ó. Por isso que é importante ter uma aditivação no óleo do motor, certo? E o cliente tirou a pastilha do orçamento, ó. A pastilha, tá só um fio de cabelo na pastilha. Busca amortecedor estourada. Mas o cliente optou fazer as coifas, as válvulas e óleo do câmbio. Vamos acompanhar esse serviço aí? E vamos chamar ele aqui, mostrar isso pra ele ficar ciente, né? Que qualquer tipo de problema de lubrificação não tem nada a ver com o nosso serviço de regular de válvulas, né? Isso que tem que ficar claro, né, senhoras e senhores? Que fique claro. Ah, vamos regular a válvula aqui e der problema de lubrificação. Poxa. Vou mostrar pra ele. Se ele quiser, nós lavamos a tampa, nem mexe. Se for o caso, nem mexe mais. Coloca só a junta nova, nem regula. Nem mexe ali. Não foi mexido no motor ainda. Tirou só a tampa de cima. Você não mexeu em nada ali. Enfim, certo? Vamos acompanhar o andamento aqui. E eu vou ver se esse carro tem manual, pra gente dar uma olhada qual que é o óleo que tá indicado no manual. Aqui tem uma etiqueta de óleo, daquela marca proibida, que eles não colocam, certo? O óleo, ó. Só coloca o nome aqui, não coloca a especificação. Que etiquetinha fática, né? Que etiquetinha fática de lubrificação. As etiquetas que, se não quer contar, não conta, pô. Ali é só fazer propaganda do óleo, nada a ver. Tem que ter especificação. Que toda marca de óleo tem a sua especificação, que até determinados motores. Tem que estar a especificação lá e você vai pegar a especificação, vai na prateleira e vê qual óleo que atende aquilo ali. Não o óleo comercial ali. Óleo, o nome de fantasia do óleo. Nada a ver. Essa etiqueta ali, nada a ver. Beleza, senhoras e senhores? Então, vamos acompanhar o serviço. O que nós agarra na orelha e nós mata no peito e chuta no ângulo. Nós não tem crise. Nessa Triton, a gente orientou o cliente a já aproveitar e descarbonizar a caminhonete. Por quê? Porque tá faltando pouco pra gente fazer descarbonização. E ele autorizou. Senhoras e senhores, olha isso aqui. Olha isso. Meu Deus do céu. Não. Claro, não tá pronto ainda. O malvindo vai falar assim, ah, mas tá sujo ainda. Calma, quando tiver pronto, eu apresento pra você o protocolo de descarbonização. Eu estou mostrando justamente no meio do serviço, que a primeira etapa é essa que vocês estão vendo aqui. Uma raspagem total
do famoso grosso. Daquele grosso. Você tira o grosso primeiro. Tô até lembrando do certo cara aí que falou que entrava o grosso agora. Você tira o grosso. Aqui não entra o grosso, né, MC? Aqui você tira o grosso. Então tá, tira o grosso. Certo? Não tem onde entrar o grosso agora, não. Você tira o grosso aí. Entendeu? E depois vai chegar naquele nível que vocês conhecem. Certo? Então tá aqui, ó. Olha lá, olha só. Você guarda esse pozinho aí pra gente mostrar no final depois. Deixa numa caixinha depois no final. Aí você deixa ali, ó. Essa estopa aqui tava limpinha, senhoras e senhores. Tava limpinha essa estopa. Como é que tá ficando? No processo de tirar a matéria sólida aqui da borra. Depois vamos lavar tudo, vocês vão ver como é que fica, beleza? Em comparação com essa peça que vocês estão vendo aqui, ela vai ficar como aquela ali, ó. Ela vai ficar como essa aqui, ó. Essa aqui tá descarbonizada, ó. Olha aí, essa está descarbonizada. Então, em breve, vocês verão aquela peça ali, essa peça da Triton aqui, daquela maneira que vocês estão vendo ali. Senhoras e senhores. Ô, Messi, você colocou o motor aí, né? Você tá colocou óleo de motor aí. Incrível que pareça, mas não foi. Não é óleo de motor. Rapaz, essa caminhonete chegou aqui. Rapaz, dá uma olhada só de câmbio aqui. Vira aqui, vira. Vai virar aqui ou vai virar no coletor lá? Então, vamos lá, vou filmar você virando lá. Rapaz, que isso, gente? Olha aqui. Nossa, que cheiro horroroso. Óleo de câmbio Mitsubishi Triton, 184 mil quilômetros, nunca foi trocado. É um dos piores óleos que nessa quilometragem aqui. Olha o ímã aqui, olha esse ímã. Olha isso aqui. Olha lá. Aqui. Não, olha o tamanho. Ó, o ímã tá até solto, ó. O ímã nem gruda mais, ó. Ele tá fofinho, ó. Ó, tem que apertar ele aqui, olha lá. Apertar pra soltar a limalha. Aí, ó, ele não gruda mais. Olha lá como é que ele tá livre, tá vendo? Aí, isso aqui, sabe o que significa? Que essa limalha aqui parou de ser retida nos ímãs e tá circulando pelo câmbio. Por isso que fica preto assim, ó. Por isso que fica preto assim, olha isso. Nossa, olha isso aqui. É que vocês estão sentindo, gente. Vídeo! Olha isso, misericórdia. Nossa, olha o cheiro disso aqui. Olha o cheiro. Escuta esse cheiro aí, ó. Escuta aí. Cheira meu dedo aí, cheira meu dedo aí. Pelo amor de Deus, gente. Rapaz, eu vou falar pra vocês, hein. Vocês viram as condições que tava lá em cima do motor desse carro, dessa caminhonete. Vocês viram as condições que tava lá do coletor de ignição. Obrigado. Limpar meu dedo aqui, ó. Daqui a pouco o Zé Frizinho fala: olha, a sua unha está preta. Eu não vou falar que vou fazer com essa unha não, que você vai me se sentir ofendido. Então, senhores, aqui a gente explica pro cliente, certo? A gente fala pra ele. Quando chega nesse ponto, o óleo, tem que tirar o óleo daí de dentro. Vamos trocar o filtro, higienizar esse cárter, higienizar esse coletor, higienizar esse cárter, os ímãs e um filtro novo. E vamos trocar esse óleo até que seja limpo. Eu acho que vai passar de 15 litros, hein? Eu tenho quase certeza que passa de 15 litros, senhoras e senhores. Mas vamos lá, o semeixo foi tirado também, está sendo feita a troca lá na bancada. Eu vou mostrar para vocês, trocando as coifas aqui do semeixo. Como sempre é da 300, né, Vicente? Sempre da 300 que dá problema, né? Sempre é aqui, rasga. Sempre é do... Não sei porquê. Não que a homocinética não rasgue, mas a que mais rasga é da 300. Da Triton. Essa 3.2. Ponto fraco, viu? Sempre rasga a coifa da 300. Mas vamos lá. Vamos fazer um... Cadê o cárter? Vamos fazer um antes e depois aqui? Cárter do câmbio automático antes. Eis o protocolo Águia de troca do fluido do câmbio automático. Senhoras e senhores, é desta maneira
que a gente faz a nossa troca do fluido do câmbio automático aqui. Olha isso. Olha esse cárter. Os ímãs. E os ímãs? Olha isso. Lembra que eu pegava esse ímã aqui, fazia na mão e virou um melechete na minha mão? Olha agora aí. Não, e olha o poder de atração desse ímã agora. Ó. Fica até ruim de tirar ele, ó. Entenderam o que eu falo pra vocês? Quando contamina muito, o ímã vai perdendo o poder de atração dele, o poder magnético, e vai, para de reter a sujeira. Olha aí, a diferença. Ó, ó, até pra tirar, ó, até escapa da mão. Sensacional, não é mesmo, senhores? Sensacional. Então, isso aqui que a gente entrega pra vocês como troca do fluido do câmbio automático. É esse tipo de serviço aqui, ó. Desta maneira, já mostrei para vocês a descarbonização da caminhonete, né? As peças descarbonizadas estão aqui do lado. Aqui está o cárter do câmbio automático, como que ele volta para a caminhonete. Aí vocês sabem, a gente faz a diálise até que saia limpo. Este é um serviço Top Gun. Depois de algumas horas de labuta, olha só o protocolo Águia de descarbonização nessa Triton, olha isso. Ali são algumas manchas, senhor, que não sai, tá? São algumas manchas, certo? Olha só como que tá agora. Tá tão... manchou o alumínio, não tem jeito, ele não sai. Mas a limpeza tá total. Não há nenhuma borra que vá se soltar ali. Olha isso aqui. Olha aqui. Olha isso. Olha só. Então, senhores, este é o protocolo Águia de descarbonização. Dessa maneira que as peças voltam para o veículo. Para você ter uma ideia, temos aqui os semi-eixos que vocês viram ali. Eu falando que estavam sendo trocados as coifas mesmo. Olha isso aqui. A limpeza desses semi-eixos. Olha isso. Já vai voltar para o veículo dessa maneira. Aqui é um outro serviço também que está fazendo. Olha o nível de que a gente entrega o serviço. Esse serviço aqui, ó, é limpeza de tanque. Se você limpeza de tanque, a gente faz, tira o tanque fora e lava tudo e deixa assim, ó. Sensacional, não é mesmo? Sensacional. Olha só. Olha isso. Serviço Top Gun. Senhoras e senhores, estamos montando aqui a tampa de válvulas, né? Vamos registrar esse momento aqui, porque não fizemos regulagem. Você regulou, Messias? Não. Não. Devido a essa borra, a gente explicou pro cliente que a gente não quer mexer no motor, certo? Ele falou, não, tudo bem, não precisa mexer não, ele entendeu. E não mexeu, né? Não mexeu, disse que é melhor deixar quieto assim mesmo, só a junta mesmo. Então fizemos só a troca da junta, lavamos bem, como vocês viram, a tampa bem higienizada por dentro. A nossa parte de tirar a tampa, trocar para tirar o vazamento, foi feito. Agora, a parte de borra, a gente não tem nada a ver com isso. A gente não vai manipular ali a parte do motor, certo? Só na... ou seja, o que a gente fez aqui, que foi na tampa, não tem nada, borra, não tem nada para cair para baixo, não tem nada, certo? A parte do comando ali, do cabeçote, dos eixos comando, balancim, bicos injetores ali, cano de retorno, isso tá tudo intacto. Então, não vai acontecer nada demais aqui, certo? Não por isso. Então, aquela dica que eu falei para vocês... Eu botei um short dessa caminhonete, até botei um short dela, mostrando óleo sintético versus óleo mineral. E aí o cliente, segundo o dono dela, ele troca essa caminhonete, coloca o mesmo óleo que usa no caminhão dele, ou seja, o 1540, e ele falou que troca por tempo. Eu não sei que marca de óleo que ele usa, mas ele falou o posto que troca, eu imagino que marca que seja, certo? Então ele falou que coloca o 1540 e troca por tempo, beleza? Essa é a informação que o cliente nos passou. Mas a gente falou para ele da necessidade de fazer uma troca de 500 km, uns 3, 4 trocas de 500 km, para a gente dar uma limpada nessa borra que vocês viram aí. Então a parte aqui da regulagem de válvulas não será feita. Vamos tirar do orçamento, vai tirar a mão de obra do orçamento, tudo. Não vai pagar nem nada, certo? Só a junta de válvulas e a mão de obra e a junta de válvulas. Ô, Letão. Parte aqui dos...
semi-eixo montado, curvas novas, carta do câmbio montado, protocolizado, parte de cima também. Vamos iniciar a diálise do câmbio, senhoras e senhores. E essa diálise aqui, eu acho que vai dar um trabalhinho para esse câmbio ficar lá, fazer a troca total do fluido, hein? Vai dar um trabalhinho no sentido assim, vai mais litros do que o combinado aqui, ó. O padrão é o que? É 15 litros, né? Se vai mais, se vai menos. Se vai menos, a gente tira. Se vai mais, a gente tem que avisar, não é mesmo? Na OS aqui, ó, não executar. Como eu falei pra vocês, não foi executado regular de válvulas devido àquela quantidade de borra lá no motor que vocês viram aí. Aí a outra curva trocou sempre de dentro, tá? Aqui na Triton é sempre essa curva da 300 aqui. A famosa lado do câmbio que não tem câmbio, né? O lado do diferencial que estraga. É sempre essa aqui, ó. A outra a gente desmonta, engraxa e faz o... Olha o óleo que tá saindo aí. Olha aí. Ao vivo e a cor. Olha isso. Olha isso aqui. Primeira gorfada, primeira etapa na diálise dessa Triton. Meu Deus do céu, senhoras e senhores, olha isso. Esse aqui é um dos piores óleos que eu estou trocando, hein? Mas o cliente está devidamente instruído. Desliga! Devidamente instruído. Que pode ser que não resolva o problema de vibração do câmbio. Ele tá já foi feito toda a comunicação, né, senhoras e senhores? Toda feita a comunicação. Como vocês sabem, a gente usa e recomenda o Repsol Automator. Tá aqui. Se você puxar a ficha técnica dele, vou botar ela na tela agora. Olha a ficha técnica aí. Atende a Mitsubishi e atende a maioria da frota nacional. Esse óleo é espetacular, sintético, sensacional. Então vamos colocar aqui, quando chegar na última etapa a gente volta para acompanhar, beleza? 2000 anos depois. Serviço pronto, aqui senhoras e senhores. Caminhonete montada. A gente mexeu tão somente aqui na parte do motor aqui que vocês viram, certo? Moldura superior e a tampa. Não fez troca de óleo, não fez regulagem de válvulas, nada. Aí óleo de câmbio e as coifas, tranquilo? Caminhonete no jeito. Vamos lá? Deixa eu dar uma palavra agora. Eu preciso dar uma palavra sobre troca de óleo. É, tá bom. E eu botei aí no canal. E o pessoal pegou e veio pra cima e falando que não, que troca de óleo não faz isso, que não precisa, não era assim, enfim. Deixa eu falar pra vocês, senhoras e senhores, é como a quilometragem. Eu informo pra vocês a quilometragem que está no painel. Se foi voltado, se não foi, se não é quilometragem, eu não posso ponderar sobre isso. Na entrevista que fizemos com este cliente aqui, segundo o cliente, ele disse assim, que esse óleo do motor é trocado por tempo e o mesmo que é colocado do caminhão dele. O mesmo que coloca no caminhão, teoricamente deve ser o 1540, ele coloca aqui. Segundo, ele coloca, troca por tempo e o mesmo caminhão. No manual dessa caminhonete, ô Diogão, chama o Diogão, ô Diogão, não vou nem falar, o Diogão vai confirmar se eu falar. O que o cara falou da troca de duas caminhonetes aqui? A informação que você passou, eu tô repassando aqui, fala pra eles. É da troca de óleo dela? É, do óleo motor, aquele que você falou do óleo e do tempo, o que você falou pra mim? Ele disse que tava trocando o óleo desse motor aqui, por tempo, não por KM, era isso. E o óleo que ele usava? 15W40 mineral. Olha aí, você tá vendo aqui? O mesmo do caminhão, 15W40 mineral, certo? Mineral. E
por tempo, ou seja, nem vencia os, sei lá, 5, 6, 10 mil quilômetros. Não foi o Diogo que falou pra gente? Exatamente. Quem passou foi o Diogo. Eu vou te mandar agora, Diogo, um print do manual do W97 pra você me trazer aqui pra mim olhar ele durante o vídeo aqui, tá bom? Eu vou te mandar lá agora. Pera, deixa eu sair desse vídeo. Vou mandar pro Diogo e volto aqui. Pera lá. Aí vem o desespero, machucando o coração. O nosso ilustríssimo William 4D56, ops, 4WD7, mandou a foto do manual de do proprietário dele relacionado à viscosidade de motor, certo? Muito bem. A caminhonete dele é mesmo, praticamente a mesma, idêntica a essa aqui. O ano, a diferença é um ano, e olha lá ainda. Enfim, o manual é o mesmo. Ó, com motores a diesel. Deixa eu mostrar aqui embaixo. Ó, olha para motor a diesel. Vamos lá. Vai do 530, que você pode usar, dependendo da temperatura ambiente, né? Quanto menor a temperatura, mais fina a viscosidade. Passa pelo 1030, 1540, 2040 e sai 30 lá em cima, certo? Muito bem. Na minha opinião, o melhor óleo para essa caminhonete aqui está aqui. Mistura essas duas viscosidades, o 10 e o 40 aqui, ó. 10W40 é o melhor para esse motor aqui. Ou o 5W40 também seria interessante, mas eu prefiro 10W40. Tranquilo? Então tá aqui, ó. Tá o 540 aqui? Tá. Verdade. O 540 não. O 15W40 tá aqui, tá aí mesmo. Pode usar no motor. Não tô indo contra isso. Eu tô falando que um óleo 15W40, que é mineral, deve ser trocado com no máximo 5 mil quilômetros. Um 1040 que é sintético aguenta o famoso 10 mil. Entenderam, senhoras e senhores? Então tá aqui, ó. Como eu já falei pra vocês, esse canal é feito por vocês. Eu liguei pro W97, pedi gentilmente a foto do manual aqui do motor, e ele nos cedeu de maneira prontualmente. Ele nos cedeu a foto, tirou foto e mandou. E mandou outras fotos, mandou foto do capô, mandou foto até da Flex também. Ele mandou. Então, quando o óleo é mineral, você tem que trocar com 5 mil no máximo. No máximo, não adianta teimar com isso. Então, o meu caminhão usa o 1540 mineral e diz para trocar com 70 mil quilômetros. Você já leu letras miúdas das condições que devem ser obedecidas para um caminhão rodar 70 mil quilômetros? Você já leu as letras miúdas disso? As letras miúdas vão dizer lá que precisa participar do programa de lubrificação daquela determinada marca. Tem que ter um acompanhamento daquela marca nos postos credenciados. Você tem que colocar o óleo tal que eles falam e repondo. E um caminhão, meu amigão, vai 35 litros de óleo. Uma caminhonete vai 7 a 8 litros de óleo. Se você somar as quilometragens e dividir pelo número, dá quase a mesma quilometragem. Então, em 35 litros tem muito mais aditivo do que em 7 litros, em quantidade. Falando em quantidade de aditivos, tem muito mais, óbvio, tem mais litros de óleo, isso é óbvio. Então, por isso que ele aguenta quilometragem maior. Então, não compare o seu motor que vai 7 litros com um motor que vai 35 litros. Segundo, várias pessoas nos shorts falaram muita coisa que não é e tal, tal. Eu repassei a informação que o cliente passou. A gente trabalha com a informação que o cliente passou. Ah, não é, se não é, eu não vou ponderar. O imponderável, eu não vou ficar ponderando o imponderável. O cliente falou que assim, eu passei para vocês, e tinha uma caminhonete que, na mesma faixa de quilometragem, que só usa o sintético, e a outra aqui, que só usa, que essa aqui, que segundo o dono, usa mineral, e troca por tempo, que troca por tempo. Qual que é a explicação? A inferioridade aditiva do óleo mineral, que não serve para esses óleos, esses motores eletrônicos. Então, minha caminhonete é antiga, quero usar um óleo sintético nela. Pode usar? Pode, cara. Mas você vai estar matando uma mosca com tiro de bazuca. As caminhonetes antigas, Garbosa, D20, F1000, pode usar o 1540, vai bem, muito obrigado. E hoje em dia, esses óleos de hoje em dia, até os 1540 já estão bem avançados. Cuidado para não comprar aqueles 1540 muito antigão. E essas marcas pé de rato aí da vida aí, entendeu? Cuidado. Você lembra aquela história que eu contei de um lugar que fazia troca de óleo aqui? E vender um óleo bem ruim para o cliente, de um Corolla, trocar o óleo do câmbio automático. E aí a gente falou que não ia fazer aquele serviço, porque o óleo não era do jeito que a gente entendia que servia para o carro dele.
E aí o mecânico aqui na sinceridade falou, não, esse óleo aí não presta. Aí o cara foi lá e voltou lá. Essa pessoa lá desse lugar que me deu óleo pra ele, que também é uma troca de óleo, falou, eu quero que vocês me provem quimicamente que meu óleo não presta, como vocês estão ligando aqui? Eu falei, cara, mas esse cara não tem o que fazer, né, cara? Ele vende um óleo reconhecidamente inferior e quer prova química. O que, que tem a ver essa história com essa aqui? É o mesmo lugar que troca o óleo, que esse cliente troca o óleo, é esse mesmo lugar. É esse mesmo lugar. Que óleo estão usando nesse lugar? Que óleo estão usando nesse lugar? Entendeu? Então, senhoras e senhores, o que eu diria para vocês é isso aqui. Quem lembra aquela Hilux que colocou um óleo inferior e deu problema no câmbio? Quem lembra disso? Esse óleo aqui, ó. Esse óleo. Esse vídeo aqui. Justamente o mesmo óleo que ia botar naquele Corolla e deu problema nessa Hilux com 10 mil quilômetros. Colocamos Repsol, tá rodando até hoje, já passou de 50 mil. Vou até ligar pro cliente vir trocar. Então, gente, não tem milagre. Essas ponderações que vocês fazem no comentário, vocês não estão nem vendo o carro, não sabem da situação, não reconhecem, não sabem o que o cliente falou pra gente aqui. Então, pondere à vontade. Mas tá aí, realmente, recapitulando, esse óleo, esse motor a diesel aqui, você pode usar quanto mais baixa a temperatura do local que o carro tá andando, de 5:30 ao SAI 30, passando pelo 10:30, 15:40, 20:40 e o SAI 30. Eu, como eu falei para vocês, eu entendo que o ideal para esses motores, até 2015 ali, da Triton no caso até 2017, é o 10W40. A partir disso aí, eu adotaria um 5W40, certo? Nessa Triton Nova 4N15, o original dele era o 10W30. Agora mudou para 5:30. Enfim, não dá para a gente entender. Mas eu acredito que no manual vai ter essas opcionais de... Esses opcionais aqui de viscosidades que você pode adotar no seu motor. Lembrando sempre, coloque óleo de motor de marcas reconhecidas, que tem compromisso com a qualidade. E não é só porque o óleo é 1540 ou 1030. Você tem que ir lá na ficha técnica do óleo e ver que normas que esse óleo atende. Tem isso também. Tem que ver as normas e aprovações que esse óleo atende. Não é só você colocar um óleo 1030 ou 1540 ou 1040 só normal. Não. Vai lá e puxa a ficha técnica do óleo. Existe óleo 1540 aqui, que é para motor do 1113, meu Deus do céu. Que é para motor de Fenemê. Não vai atender nunca. Não adianta você, não vou falar marca de óleo aqui não. Não adianta você colocar um 1540 aqui não. Meu pai colocava 1540 no 1113 dele, poxa vida. 1113 do meu pai era 78. Pelo amor de Deus, gente. E ainda é 22 litros ainda. Ele estava brabo porque não ia só 20. Porque aí tem que comprar dois galão. É, dois baldes, né? Comprar um balde ou dois litros, enfim. Então, não adianta. Não é porque o óleo vai ter aquela viscosidade ali que você tem que ir lá na norma. Olha lá na norma. Olha lá na norma. Por exemplo, tem o 530. Tem 3 ou 4 530 ali. Eu tenho aqui disponível. O da Amarok, o do motor a diesel, o do motor a gasolina, o dos motores com EGR. Tudo normas. Você tem que se atender às normas. Certo? E você tem que conhecer seu carro. E hoje em dia, com tanto canal do YouTube, com tanta informação aí na internet, cara, facinho você baixar uma ficha técnica de um lubrificante. Facinho. Senão você vai acontecer isso aqui, ó. A caminhonete não tem nem 200 mil quilômetros e o motor tá quase que entupido de borra. Beleza? E claro, se for lá nos comentários do short, tem uns absurdos, mais absurdo que eu vi. O cara falou que borra não estraga o motor. Borra protege o motor. Essas pessoas estão dando opinião na internet. Essas pessoas estão dando opinião na internet. E como essas pessoas falam que o dono do carro quer ouvir, geralmente elas têm mais crédito do que alguém que fala o que você precisa ouvir. Porque o que você precisa ouvir vai ter algum custo para você, seja financeiro ou de serviço. E vai te tirar da sua zona de conforto. Quando alguém fala o que você quer ouvir, que te mantém na sua zona de conforto, aí você tende a dar mais crédito para essa pessoa e não para aquela que fala o que você precisa ouvir. Beleza? Então é isso aí. Gostaram dessa aula aí? O Diogão pegou o celular aqui. Vai pegar o celular, Diogão? Pegar o celular. Para trabalhar? Pode pegar, meu filho. Vai lá. O pessoal pediu o vídeo dessa Duster aí, mas não deu certo. Essa Duster aqui, ó. Tinha problema no 4x4 dela.
E aí o cliente, a peça para trocar, segundo a Renault, tem uma bobina eletrônica ali, eletromecânica ali no diferencial traseiro. E essa bobina, ela é blindada, não dá para trocar o óleo, você troca ela a cada 30 mil quilômetros, tem que trocar ela, senão ela trava. R$7.000 a bobina. O diferencial traseiro, por volta de R$17.000 para trocar. E aí o cliente mandou isolar o sistema 4x4 do carro, beleza? Vamos lá então? Show de bola, gostaram dessa falar sobre troca de óleo? É isso aí. A nossa parte tá muito boa. Você mete uma vibração no câmbio, parou, melhorou 100% a parte de vibração de câmbio. Claro que ela tem uma revisão para ser feita. Aí o cliente escolhe o que quer fazer. Aqui foi serviço localizado, como sempre digo para vocês. Repetindo, não regulamos as válvulas. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.